Olá! Seja bem-vindo ao Paisageando. No vídeo de hoje, vamos ver um charmoso chalé localizado no distrito de São Francisco Xavier, município de São José dos Campos, com vista deslumbrante para a Serra da Mantiqueira. Se você gosta de arquitetura, decoração e paisagismo, inscreva-se e deixe seu like! Toda semana atualizamos o canal com novos vídeos. Projetado em conceito aberto, esse chalé une a sala de estar, jantar, quarto e cozinha em um espaço bem decorado e confortável. A porta e as janelas frontais são envidraçadas, permitindo uma visão ampla do ambiente externo. Materiais naturais e cores predominantemente terrosas deixam a construção mais integrada à paisagem. Móveis e peças decorativas transmitem simplicidade, aconchego e bom gosto. A lareira de ferro, que está posicionada ao lado da porta de correr, chama a atenção e reforça a atmosfera aconchegante do chalé. Explorar o entorno do chalé, você encontra oásis de calmaria e contemplação. Sem sombra de dúvida, a rede de descanso é o elemento mais convidativo que você nota ao sair da casa. O item é perfeito para aproveitar a fresca e a vista encantadora da Serra da Mantiqueira. Você, o que achou desse chalé? Se você gosta de arquitetura, decoração e paisagismo, inscreva-se no Paisageando! Grande abraço e até o próximo vídeo! Tchau, tchau!